Mais uma. Ficou bom? Grande é de noite, estamos no ar! Este é o último programa desta temporada. Depois do programa de hoje, nós vamos descansar, né? Vamos renovar nossas forças para trazer para vocês um novo De Noite 2021. Que se Deus quiser, 2021 vai ser bem melhor que 2020. Vamos então para o nosso convidado do dia. Vocês acham? Vocês acham? Não é difícil, é? É, isso aí foi bom, foi especial. Olha, vai superar 2020, amigo. Vem com responsabilidade 2020. Vai ser difícil. Aliás, sigam lá, o Murilo tá com um show especial que ele fez o ano de 2020 no canal dele. Top. O Léo Lins também. Você vê que 2020 foi um ano tão desgraçado que o Léo Lins postou dois especial de stand-up dele no YouTube. Inteiro também. Você pode ir lá no canal do Léo Lins lá e ver, tá certo? É uma boa coisa aí pra você ver. E agora, Diguinho, uma coisa não muda, não é? Entra ano, sai ano, você continua sendo o porcão do programa. Ninguém... As piadinhas de gordo em cima de você nunca mudam. Vantagens de ser uma aberração da natureza, não é mesmo? Vamos lá, o nosso convidado, ele é perito e dono do maior canal de linguagem corporal do mundo. Com um olhar, ele é capaz de descobrir se você é íntegro ou se você é um grande vagabundo. Chama ele, Diguinho. Vitor Santos, do canal Metaforando. Muito bem, Vitor, sempre um prazer recebê-lo. Prazer é nosso. Gosto muito do seu canal. Muito obrigado, eu sei que é verdade. Olha aí, ele tá vendo que é verdade, hein? O Vitor teve aqui uns dois anos e meio atrás, mais ou menos, que foi quando o canal Metaforando deu uma estourada e eu gostava muito de ver. O Vitor Santos, caso você não saiba, mas todo mundo sabe, mas caso você não saiba, ele é aquele cara que analisa as feições, analisa as expressões e consegue dizer se você tá mentindo ou não. Se você é vagabundo ou não. Só de olhar ali para aquele bar ali, qual dos três é mais vagabundo? Deu erro aqui na análise. Ai, que horror! Não é o Murilo, não, brincadeira. É, pela cara, realmente. Olha, o Vitor tá aqui hoje, no nosso último programa aqui dessa temporada, para analisar discursos e entrevistas do ano de 2020. Aquela entrevista, aquele discurso, aquela pessoa que tentou se esquivar de acusações, o Vitor vai estar aqui analisando. Mas antes de começar a entrevista, vamos ver um compiladinho do canal dele. Muito bem, olha, o Vitor Santos, você falou ali da Nájila, e eu preciso te perguntar, você é um cara que de olhar para a expressão das pessoas já saca qual é. Você teria caído no golpe da Nájila? Ah, não, cara. Não, porque eu não tenho nem dinheiro para chamar alguém de outro país para vir para cá. Mas vamos supor que uma Nájila da vida top ir pro seu apartamento em São Paulo. E você percebe que ela vai te dar um golpe. Tá. Você corre o risco, afinal, a Nájila, não é? E existe o Queen Bee Effect também, né? É uma relação que os homens têm, homens heterossexuais, quando estão perto de mulheres que eles consideram muito bonitas, tem uma desaceleração do córtex pré-frontal. O cara racionaliza menos, num fluxo menor do que ele racionalizaria uma baranga. Você está me dizendo que quando um homem se sente atraído por uma mulher, ele fica mais burro. Exatamente. Momentaneamente mais burro. É claro mesmo, é bem óbvio isso, né? Isso, o cara é vira meio um bicho, né? É por isso que você tá vendo o cara lá no altar falando, eu não acredito que ele tá casando. Fala, Roger. É que o sangue que vem do cérebro passa lá para baixo. Legal, entendemos a teoria. Essa teoria. O que o Roger está querendo dizer é que o sangue muda de cabeça. Isso aí. Essa teoria faz sentido? É, tem um fluxo, uma desaceleração do fluxo sanguíneo, então vai para algum outro lugar, com certeza. Ô Vitor, esse ano de 2020 foi um dos anos mais estranhos aí dos últimos anos, né? Claro que tivemos anos terríveis na história da humanidade. Os anos da Segunda Guerra, os anos da Primeira Guerra, peste negra, a creche da Bolsa de 29, todos esses anos foram... O ano 79, onde nasceu Danilo Gentili. Eu tô ouvindo, esse hein? Realmente... Eu tô aqui, eu tô ouvindo, hein? Eu tô aqui. Horrível. Claro que tivemos anos horríveis, mas esse eu acho que foi o ano mais terrível desde o último ano mais terrível. Foi. E todo mundo teve que andar de máscara. Para você, é mais difícil analisar, fazer o seu trabalho com todo mundo de máscara? Quando, por exemplo, o governador... O presidente vai na televisão dar o discurso, mas está de máscara. Fica mais difícil para você analisá-los? Fica um pouco mais difícil, mas não impossível. A gente consegue mesmo burlar
o fato da máscara ali, né? Como que você burla? Tem alguns artigos, por exemplo, o Executing Facial Controlling, During Facial Controlling, do Mark G. Frank, que mostra que a nossa face, a gente consegue ter mais ação na face superior. Então, por exemplo, mesmo se você colocar uma máscara, o que manda na nossa face em emoções é a face superior. Então, por exemplo, a pessoa está com a máscara, eu não estou vendo a face inferior dela. Mas ela teve um estímulo de medo. Ela vai fazer o quê? Exatamente. Pelos olhos. Eu vejo a abertura ocular, elevação das sobrancelhas, ou a pessoa teve um estímulo que ela se sentiu com raiva. Eu vou ver a contração aqui do corrugador de supercílios. Ela vai franzir o senho. Se ela ficar feliz, os pezinhos de galinha aqui, né? E se a pessoa tiver um monte de plástica, igual o Dória, que tá cheio de botox, e não dá mais pra entender o que ele tá fazendo? Cara, aí você tem que ligar na fábrica de plástico. Mas os botox, as fábricas dificultam a análise? Atrapalha bastante, mas aí tem duas situações sobre botox. A primeira delas é, o botox geralmente ele é regional, nunca é na cara inteira, pelo menos assim. Você pegou o Dória, né? Ele tem bastante no preenchimento do sulco nasolabial e na região glabelar. Então, sobra espaços na face para ter pista. Eu analisei uma mulher uma vez que ela tinha botox aqui na região intraglabelar. Então, aqui não movia nada, a sobrancelha não elevava, só que, de repente, no meio da entrevista, ela fez assim. Então, você entendeu que ela sentiu medo. Mesmo como aqui, que ela mexendo, fez? Como que ela fez? Era assim, ela estava aqui, a sobrancelha não levou, né? Aqui você entendeu que ela sentiu medo. O encanamento ficou entupido, vaza pelos outros. Vaza pelos outros. E tem a linguagem corporal. Se a pessoa tem o botox na cara inteira, não tá vazando nada na cara, vê o resto da linguagem corporal. A pessoa pode estar com a cara plácida, mas aí você vê uma alteração vocal. Não, eu tô tranquilo aqui. Danilo, não tô nem um pouco nervoso aqui não, cara. Eu tô tranquilo. O psicopata é mais difícil ler, né? Então, isso é um mito. Isso é um baita de um mito. Sabe por quê? O psicopata, se você falar assim, ó, o psicopata não tem emoção. Não, não é que ele não tem emoção, ele tem respostas emocionais. O próprio Hare, que tem a escala Hare de psicopatia, já mostrou isso pra gente. O John Douglas, do Mindhunter, já mostrou isso pra gente. Eles têm emoções com motivações diferentes. Ah. Por exemplo, o psicopata, ele fica extremamente feliz quando ele consegue cometer ali o ato dele. Muitas vezes um ato libidinoso, um abuso sexual, então ele vai expressar felicidade genuína. Ele só fica frustrado com ele, né? É tudo com ele, é narcisista, é egocêntrico. Extremamente narcisista. Então aí que tá, a gente tem aquela ideia assim, o psicopata ele não tem emoção, não é? É que ele não tem a maioria das ligações emocionais que a gente tem. Se você, por exemplo, quem tem cachorro, quem tem algum animal em casa, se o animalzinho morre ou se machuca, você fica triste, fica chateado, fica com medo do animal ali, o que vai acontecer com ele. O psicopata não, ele até ajuda a matar, ele vai dar risada, ele fica feliz porque ele que matou, né? Porque ele que matou, exatamente. fala, Roger. Por exemplo, você vai contar uma história, ou porque você é inseguro, ou porque a história é realmente muito inacreditável, então você acha que a pessoa vai achar que você está mentindo, mas você está falando a verdade. Isso muda as suas expressões, alguma coisa assim? Show de bola, Roger. Isso entraria no conceito de linha de base. Quando eu vou contar uma história, como o caso que o Roger citou, e eu estou preocupado com a veracidade que eu sou percebido, eu posso acabar adicionando mais detalhes, parar a história várias vezes para fazer uma retífica, isso é muito comum. Isso entraria como uma linha de base, não é um sinal específico, não é nada que vá denunciar mentira. Por quê? Alguém que aplica uma análise séria de linguagem corporal precisa aplicar um protocolo científico. Eu aplico o SCANS, protocolo científico SCANS, Six Channel Analysis. Você precisa de algo chamado 327, ou seja, eu preciso de pelo menos 3 sinais não verbais, em 2 canais diferentes, em até 7 segundos após um estímulo. Por que 7 segundos? Os estudos de Dobson, Houston, outros neuropesquisadores mostram que em até 7 segundos é o tempo máximo que o cérebro está linkado àquela história, àquele estímulo. Okay. Então, se eu pego, por exemplo, como o Roger falou, a pessoa está na história, e aí ela começa, piriri, parará, piriri, vou colocar um detalhe aqui. Então, mas Vitor, veja bem, não foi no de noite, mas não era de noite, era de dia. A pessoa fica toda hora voltando. Isso é um caco verbal, é um único sinal. Não está cumprindo o 327. Então, para mim, não é nada. Tem um conjunto para você determinar algumas coisas. Isso. Tem uma amostragem científica. Exato. Rolou uma polêmica aqui no programa, que o rapaz, ele diz que não pode vir trabalhar porque ele é grupo de risco. Porém, o balconista da pastelaria tirou uma foto com ele e me mandou na DM do Instagram, que é essa foto aqui, dizendo, olha aí o Diguinho, diz que não vai trabalhar, mas veio comprar pastel, conforme vocês estão vendo aí na foto. E o Diguinho tá falando até hoje que é mentira dele, que ele foi comprar remédio na farmácia. Você consegue só de conversar com o Diguinho aqui, se ele tá mentindo ou não? E aí, Diguinho? Como é que é o negócio aí? Conta pra gente. O que aconteceu nesse dia? Na verdade, eu fui fazer exame
Nem fui fazer, fui pegar o exame que eu tinha feito e na rua tinha esse bar. Aí eu fui comprar uma água com gás e o cara acusou de eu estar comendo pastel. E agora, depois dessa merda, agora eu fui comprar almoço pra minha filha esses dias, aí um monte de gente filmando, olha lá o gordo pegando comida. Então eu tô correndo risco toda hora por causa disso, por causa dessa brincadeira desse rapaz. Entendi. E você, então, você realmente foi, você não foi nem comer pastel, você só passou sem querer na frente do bar, pegou uma água, essa expressão não, dele aí... pegar uma água com gás, esse uma sorrisinho, água com gás. Esse sorrisinho que ele fez. Calma lá. Que tem o sorrisinho que ele fez? Metaforado. Olha o cantinho do lábio dele aqui, ele tá tentando segurar, colocando o lábio pra baixo. Ele executando o seu lábio. Isso é uma tentativa de suprimir um sorriso. O que quer dizer? Pode ser um provável dupe in the light, que é quando o mentiroso fica feliz porque tá acreditando na história dele. Pode ser. Ah, claro. Eu nunca afirmo nada porque tem um grau de precisão. Tá ali, bem. Né? Tá bem, ele só foi... Ninguém tá acreditando, mas é... Claro. Não sei por quê. Desmascarado em plena rede nacional. Quero ver se na próxima temporada do The Noite esse barril vai vir ou vai ficar saindo de casa só pra comer pastel. Aliás, nesse ano, acho que um dos crimes que mais chocou o Brasil foi da Flor Delis, e ela jura que é inocente. Pois é. Você fez a sua análise? Cadê? Fiz um ano antes. Que tipo de comportamento ela exibe quando fala sobre toda essa situação e quando fala sobre o seu marido? Vejamos o que a sua linguagem corporal nos mostra. Cada dia que passa, é que a ficha vai caindo, né? Nos primeiros dias a gente acha assim, foi um pesadelo, esse pesadelo vai passar. Ainda existe essa coisa, né? De achar que ele... Está escondido. Que vai aparecer a qualquer momento. Que vai aparecer, que não passou de um pesadelo. Eu não sei por que a Juliana estava rindo. Não, porque ela está na entrevista rindo. Por que você estava rindo, Juliana? Por nada. Não, é sério, é importante aqui para análise. Por que que, não, era... por que, que o depoimento da Flor Delis, além dela ter a cara do Tiririca e falar igual a Tiririca, por que que isso causou riso na Juliana? Provavelmente porque a Juliana é uma pessoa muito empática, porque a Flor Delis estava rindo naquele depoimento. A Juliana é influenciável. Ela é empática. O que é empática? Ela tem uma capacidade de conexão emocional muito grande. Então, como a Flor Delis estava rindo, a Juliana ri junto. Isso, exatamente. O que é algo muito bizarro, né? Se você levar em conta o que está sendo discutido ali, como que você está sobre a morte do seu marido? Ela estava rindo. Várias microexpressões de felicidade também. Ali, é algo muito curioso. Como, mas como você se sente com a morte do seu marido? Ah, meu Deus, eu tô acabada, sabe? Olha aqui, pra mim acabou o mundo. É isso que ela tá fazendo. E se você levar em conta que o marido foi morto com 30 disparos a queima-roupa, isso é muito absurdo, você né? Você tá rindo? Você tá rindo, cara. Mas tem gente que ri de nervoso. Ah, sim, mas existe outro comportamento facial. A risada de nervoso, ela é um comportamento conversacional. Ela não tem uma resposta afetiva. Exemplo, uma microexpressão facial tem uma duração de até um segundo, uma duração máxima, né? Qualquer comportamento conversacional ou macrofacial, ele vai ter uma duração prolongada e vai ter uma ativação brusca. Por exemplo, aquele sorriso falso, sorriso de cortesia. Ai, Danilo, tudo bem? Estou muito feliz de estar aqui com você, viu? Saquei. Uma ativação brusca, durou mais que um segundo, totalmente social. Uma expressão facial, ela tem um perfil F5, ela vai começar em uma intensidade baixa, vai atingir um ápice e vai se desfazer. E é suave as transições, é o famoso fade, vai. Isso, que é o caso que a gente observa no caso do Flor Delis. Quando for brusco, tem grande chance de ser falsidade. É brusco e dura por muito tempo, né? Aquela pessoa que fica assim... Eu tô surpreso! Nossa, pareceu uma novela da Record. É aquela atuação malhação, né? Vamos respeitar a malhação. Eu vou falar que ele me lembrou uma pessoa que eu conheço agora. Tô surpreso, querido, você é um querido. Juro que ele me lembrou uma pessoa que eu conheço agora. Juro pra vocês. Usou a palavra querido... É o que eu acho, velho. Toca aqui. Usou a palavra querido, eu ponho um pé atrás. Agora fez assim, querido. Aí eu já tô com os dois pés atrás correndo, e quando atravessando tem a rua correndo. Quando fala querido com aquele sorriso de nojinho. E, bom, mas... olha, eu sei que tem muito comediante agora que está entendendo. Isso é descrever uma pessoa aqui que eu conheço. Eu separei alguns momentos que todo mundo assistiu em 2020 de personalidades famosas, conhecidas no mundo todo. Vamos começar com Trump, em um momento que o mundo todo viu Trump. Cadê?
wants to shut down this country. He will destroy this country, and I want to keep it open. And we did a great thing by shutting it down. Wait a minute, Joe. Let me shut you down for a second, Joe, just for one second. I'm not going to answer the question because the question is, the question is, the radical left, will you shut up, man? You just lost the left. You picked the wrong guy, the wrong night at the wrong time. Vamos analisar esse vídeo. Ok. Nesse primeiro momento, o que a gente consegue observar no Biden? Ele está prestes a fazer não é uma acusação, ele está prestes a fazer uma afirmação meio dura. Ele vai falar assim, everybody knows he's a liar. Todo mundo sabe que ele é um baita mentiroso. Ele tem um momento ali que ele para primeiro, aí ele faz essa contração no músculo risórios. Então, logo antes dele fazer a afirmação de que o Trump é mentiroso, ele demonstra medo. O que é um pouco incoerente com alguém que vai fazer uma afirmação tão convicta, né? Uhum. Mas ali pode ser várias coisas. Ele pode só estar com medo da repercussão na mídia, pode estar com medo da resposta. Mas, enfim, esse comportamento de medo, ele vai se repetindo. Tá vendo? No próximo vídeo. Mas ele não está tão certo que o Trump é esse mentiroso que todo mundo acha que... Não está tão convicto. Não está tão convicto. Mais não uma. Não está tão convicto. Medo novamente. E tem uma coisa engraçada, Danilo. O medo em excesso, ele está associado a um comportamento chamado detection apprehension, que é o medo de ser pego mentindo. Então, você está acusando o outro de mentir. E você está fazendo medo. Ah, você por que entrou nessas, então? Você está com muito medo. Tá com muito medo, cara. É curioso. No mínimo curioso. Vai lá. É o que eu falei, o comportamento de medo dele é intenso. Está apavorado. Mais um, olha lá, medo de novo. Medo de novo. Daqui a pouco eu estou com medo, parece uma múmia mesmo. Mais um. Vou passar mais um. Beleza, o Trump. Bom, nesse momento, o mediador ali fala para ele, senhor presidente, você pode deixar ele falar só um pouquinho? Aí o Biden fala assim, não, ele não consegue fazer isso. E o Trump faz essa expressão que é um sorriso assimétrico, né? Isso é um sorriso de desprezo. Quando sorri assim? Exatamente. E se a pessoa tiver com derrame? Pode ser só um sorriso de derrame. Pode ser um sorriso sincero, às vezes. É mais difícil. Expressão de AVC. Pode ser. Mas o comportamento dele é de escárnio, né? Ele segue uma abordagem ali de desprezo, mas a gente vai ver daqui a pouco que ela é um pouco contraditória. Porque ele se coloca com uma postura corporal superior, né? O Trump tem aquele lance de estufar o peito, fazer a sanfoninha dele. Isso lá. É técnico ou é dele? Totalmente técnico. Ele adquiriu, é uma técnica. Isso aí é uma assessoria de imagem, assim... Ele é treinado para mostrar que é superior. Os Estados Unidos da América, eles têm assessores de imagem em comportamento não verbal muito avançados, que aqui no Brasil, né? Então, ele se coloca como superior, mas você vai ver onde que ele deixa vazar, que ele não está tão superior. Cadê? Aqui a gente tem o sorriso de felicidade e esse comportamento de empurrar com a língua. O que, que é isso? É o Roger. O Roger é mastigar. Ele não empurra com a língua, ele fica com a língua dentro mastiga, da boca. Mastiga, né? É verdade. O que, que é essa lambidona aí? Existem algumas linhas de investigação que falam o seguinte, quando a gente tem um comportamento infantil de querer colocar algo para fora, a criança não gosta da comida, o que ela faz? Quando você sente nojo de algo, a tendência é... Você tem esse comportamento com quando a língua. Quando eu falo merda, eu falo. Exatamente. Então, esse comportamento dele com a língua, junto com a expressão de desprezo dele, seria uma tendência a empurrar de volta o que está sendo falado para ele. Entendi. E se eu estou segurando a barra, eu não preciso empurrar nada de volta, se eu estou me sentindo superior ali. Ah, então, ele deu uma escorregada e mostrou que foi atingido. Ah, uma escorregada bem, bem leve, porque você vê que a postura nem se mexeu ali. Ah, que bom que esse treinamento de postura aí. Mais um aí, vai lá. Passar. Que é esse velho lambendo aí, vai. Aí, boa. Aqui é o... O Biden tá aqui naquela linguagem dele, que isso eu acho que foi um dos pontos fundamentais no debate eleitoral para o Biden ser percebido como alguém mais controlado. Ele tenta sempre manter a voz aqui. Balalá, balalá, balalá. Ele não dá grandes elevações vocais. Só que nesse momento, o Trump tá lá. Can you please shut your mouth? Pode calar a boca e tal. E nesse momento específico, o Biden tá lá. Because ele dá aquela elevada e você vê que até o gesto eleva junto. Entendi. Ele puxa o gesto e faz volta, a expressão de raiva. E volta. Ali ele foi o momento que ele saiu do personagem. Sai da técnica. Exatamente. Mais aí, tem mais? Aí a comparação, é o último. Presta bastante atenção na linguagem dos dois. A mão, eles têm muita técnica na mão, a mão é muito contida. Pode passar de novo? Eu vou te perguntar uma coisa, presta atenção, eu vou te fazer uma pergunta depois. Vai lá. Quem você acha que transmite mais segurança nesse momento, na sua visão? Eu acho que é... Olha,
Assim, uma opinião rápida, sem pensar muito. Eu iria... É porque tá difícil o ângulo, eu não tô vendo os dois iguais. Aqui, pra mim, é o Trump. Acho que ele transmite mais segurança. Porque eu acho que o Trump tá no misto de relaxado, ele tá só com uma mão. O outro, ele tá contido na mão, fazendo uma coisa mais dura. Só que do Trump, ó, observa que as mãos dele como estão tensionadas e a movimentação do ombro dele que se eleva e velocidade. Outra coisa interessante, nesse momento, o Biden está seguindo um fluxo narrativo e ele para de falar para o Trump continuar falando. Só que a expressão do Biden fica plácida, ele fica assim, tarará, tarará, tarará. E o Trump está aqui. Eu não sei o quê, eu não sei o quê, eu não sei o quê, eu não sei o quê. Ah, é porque eu não ouvi com áudio, deixa eu ver com áudio aí. Fixed it. He has never offered a plan. Fixed it to an extent. He has never done a single thing. As you might know, but probably don't. É, aí com áudio, o cara, ele se mantém na dele, não tá nem liga. O outro tá se esgoelando e ele tá na dele. A gente tem socialmente a ideia de que quem deve, fala mais. Quem muito se explica, pouco sabe. Então, isso é até uma questão assim, hierarquia social. Quanto mais alta a hierarquia, um cargo político, um cargo do governo, por exemplo, um coronel, ele vai chegar, vai fazer uma afirmação pro pelotão dentro do batalhão e vai vazar. O recruta, ele vai falar... Eu fui lá, aí eu voltei pra cá. Não, senhor, eu vim dali. Ele vai ficar justificando e tal. E o coronel não, ele vai falar, façam isso. O Trump, a questão é, ele se justifica muito, o fluxo verbal dele fica muito rápido, a voz dele aumenta muito, ele tem muita tensão muscular. Entendi. Então, isso transmitiria insegurança que é discordante da linguagem que ele apresentou até agora. Né? Agora, Vitor, nesse fim de ano aqui, rolou uma polêmica com o Márcio Smelling, né? Já tem um tempo que a Calabresa tem falado do assédio que ela teria sofrido e o Márcio Smelly apareceu para se explicar, finalmente, depois de muito tempo ele apareceu em vídeo para se explicar. Eu separei um trechinho, você topa analisar exclusivamente aqui para o programa? Bora! Tá? Vou deixar claro uma coisa, o Vitor nunca viu o vídeo, não é habitual, quando ele vai fazer uma análise ele senta com muito mais calma, mas a gente pegou ele de surpresa. Ele chegou aqui, eu falei, meu, você analisa aqui de surpresa o Márcio Smelling? Ele falou, eu topo, ele topou o desafio. Vamos ver, vai lá. Minha ex-mulher, cara, eu traí ela várias vezes. Foi muito doloroso para mim. Você pode falar que atos foram esses que você hoje reconhece como errados e que você reavaliou? É muito doloroso para mim. Tem que sentar com a minha ex-mulher e contar, porque só me interessa a verdade. Por que a gente acha que pessoas abusivas são pessoas más? Mas a maioria das pessoas que cometem algum abuso são pessoas boas, que fizeram coisas ruins. E pessoas boas fazem coisas ruins. E você não é o que você fez. Começa assim. O que ele foi? O quê? Por que ele não faz essas engraçadas no Zorra? Ele foi dublado pra piorar a situação ou ele tava... O engraçado é que... Que isso? Quando eu conto uma piada, eu tenho que ir pra cadeia, hein? Aí normalmente, normalmente piada, quem abusa é bom. Se eu conto uma piada, aí eu sou ruim, né? Mas se eu cometi um ato de abuso, eu sou uma boa pessoa. Gente! Existe um artigo, uma pesquisa feita pelo professor Ray Bull, Albert Ridge, são pesquisadores do FBI, chamada Crocodile Tears, que falam sobre... Lágrimas de crocodilo. Isso, quando a lágrima é de crocodilo, falsa, ou quando a lágrima é... felt, sentida, quando a pessoa sentiu tristeza genuína. Quando é do ser humano. Isso, quando não é algo fabricado por algum fim racional. Ele começa falando assim, foi muito doloroso, pausa, microexpressão de medo, risórios. A entrevistadora faz uma pergunta contundente para ele, se o que ele fez se encaixaria como assédio, ele volta no marcador de fala dele. Foi muito doloroso, mais uma vez, foi muito doloroso... E aí ele segue para outro texto. O muito doloroso é o grande álibi que ele arrumou para ele. Então muito ele tá doloroso nesse momento entra possivelmente como uma manobra evasiva verbal. Entendi. Você está me fazendo pergunta contundente. Porrada, Vitão, você abusou tal? Cara, foi complicado, eu lembro que uma vez eu tava. Mas Vitão, você abusou? Foi complicado, cara, eu lembro que uma vez eu tava lá em... Ah, é o sabonete. É o sabonete. É o sabonete dele para escorregar, é o doloroso. É porque qual que é a facilidade, né? O mentiroso, geralmente ele não quer um confronto direto com a história que ele tá mentindo. Por quê? Porque se ele bater direto, ele pode entregar mais sinais não verbais, porque a carga cognitiva fica muito pesada. Ele desvia o assunto. Exatamente, perfeito. Desvia o assunto, porque quanto menos eu falar desse assunto, menos eu me comprometo. Menos eu me comprometo. Perfeito. Então foi muito doloroso. Então eu vou falar de outras coisas. E outra, doloroso é um termo muito ambíguo. Foi muito doloroso o quê?
processo que eu tô recebendo, foi muito doloroso o quê? Eu ser pego? Foi muito doloroso. Não, é bem diferente de você ir e falar de forma direta. Cara, eu fui um babaca, eu fui abusivo, eu realmente fiz isso, isso e aquilo que estão falando. Por quê? Pesquisadores como, por exemplo, Luiz Carlos Zanoli, eles mostram em artigos como The Voice of Deception. A tendência da pessoa que se sente culpada e vai admitir algum ato é utilizar uma linguagem verbal mais direta. Por exemplo, Danilo, fiz merda, eu fiz isso, isso e aquilo. Me desculpa. Eu matei, me desculpa. O mentiroso, ele trabalha com uma linguagem associada à manipulação da aparência. Então, ele quer parecer alguém super positivo para que você olhe e fale, caramba, esse cara não fez isso. Mas ele não vai falar, eu não fiz isso, entendeu? Ele quer que você chegue à conclusão. Ele quer que você chegue ao A mais B. Então, ele vai falar, olha, por exemplo, teve um abuso. Peter, você pode falar desse abuso aí que estão te acusando? Então, o que é um abuso? Um abuso é quando tem uma relação, né, sem consentimento. Era minha esposa, geralmente casal, sabe-se que vai ter uma relação sexual e eu era casado com ela. Ah, então quer dizer que o Vitor não abusou. Em momento algum eu disse que eu não abusei dela. Entendi. Entendeu? Eu coloquei situações neutras. Vimos ali. Isso aqui. É. Vimos uma coisa parecida aqui. E o choro? Ah, o choro, então, aí entra no lágrimas de crocodilo. Choros genuínos, não necessariamente eles vão ter a lágrima, porque a lágrima é uma fabricação fisiológica. Atores conseguem simular a lágrima sem estar sentindo tristeza, né? O que mata o choro? O choro, ele causa uma dificuldade verbal, ok? Não muito grande, e ele não tem mais do que 4 sílabas de intervalo. Olha o tempo que ele ficou parado ali. E foi muito doloroso. Isso aqui já foi 4 sílabas faz tempo. Então, quem está emocionado chorando, se deixa levar pela emoção. E tem uma fabricação verbal maior. Não tem o timing da racionalidade. Não. E tem um fator gritante. A expressão facial dele, você viu que essa... Parece até que ele fez uma maquiagem de panda, né? Tá muito assim, ó, essa regiãozinha aqui. O que acontece? Eu fico aqui 2, 3, 4 segundos falando com vocês, vocês vão pensar que eu tô triste. Mas, na verdade, uma microexpressão genuína de tristeza, qualquer microexpressão genuína, ela dura no máximo 1 segundo e meio. Isso é comprovado cientificamente desde a década de 60. E ele segurou demais essa expressão. O que aparenta ser uma expressão posada e não genuína. Muito bem. Agora, Vitor, você analisou um cara que eu gosto muito, que é amigo nosso aqui. Vamos ver. É a história de quando o Tiringa e seu avô foram caçar jacaré. Olha também! Foi encontrou me pegando, não! Pitch vocal ficando mais agudo é um comportamento muito comum durante a dissimulação. É muito comum porque você fica ali energizado com hormônios como, por exemplo, catecolaminas, adrenalinas, que enrijecem a musculatura das pregas vocais. Aí é comum que o sujeito desafie, né? Quando é contar uma mentira. Mas o ponto principal aqui pra gente que quebra essa história, que mostra que ela é provavelmente uma história dissimulada, é uma incoerência brutamente narrativa. Então, quer dizer que o Tiringa faz aquela vozinha... Tem uma desafinada ali... Tiringa desafina. Tem um momento que o Tiringa desafina ali que... E quando o Tiringa desafina, significa... Tem alguém querendo entrar aqui agora, é isso? Ei, meu Deus. É isso? É entrando ao vivo aqui? Eita! Opa! Ô, Tiringa, você ouviu? Tudo bem, Charles? Como vai? Beleza, tranquilo? Vocês ouviram aí o que o Vitor falou? Que o Tiringa faz... Como que é a vozinha que ele faz? Dá uma desafinada e fala assim, rapaz, conversa! É assim que você fala, Tiringa? Você viu ele falando da sua vozinha aqui? Eu falo de homem, não é de caba safado, não, de fruta, não, viu? Você viu? E essa linguagem que ele fez agora, que ele levanta a mão assim com o anel? Que ele vai mostrar, isso é uma linguagem pra mostrar a unha pintada, entendeu? Ah, o Tiringa pintou a unha, então o Tiringa quer mostrar a unha pintada isso. E levanta assim. Então você pinta a unha, você vai isso. Muitas vezes no manicure, Tiringa? Eu não sou da laia de vocês, não, rapaz. É isso, cara, nós estamos aqui analisando a sua vozinha. Charles, o Tiringa sempre faz essa vozinha quando passa esmalte? Ai, minha unha! Ele costuma fazer mais quando tá pintando o cabelo. Aqui, ó. Olha a vozinha que eu faço aqui, tá? Meu Deus! Tá certo, obrigado aqui. Bom, vamos... Ah, seu filho da puta! Tá certo. Tá certo, Tiringa. Olha, feliz ano novo, feliz 2021 pra vocês aí, viu? Desejo tudo de bom pra você, pra sua família, Charles, e pro Tiringa também. Desejo muito esmalte nessa unha, tá certo? Desejo muito... Muita... esmalte na unha de teu pai, arrombado. Desejo muita tintura no seu cabelo, tá certo? Quem sabe um clareamento anal em breve, tá, Tiringa? Isso. O programa vai bancar pra você. Ai, me lascando. Tá bem, muito obrigado aí, Tiringa.
Grande Tiringa, olha. Olha, eu quero agradecer o Vitor, que esteve aqui hoje, que tem o maior canal de linguagem corporal do mundo. É brasileiro, é do Vitor. Imagina, Roger, fica sentado lá, tá tudo... Ô, Vitor, e você tá dando cursos através do seu canal, cursos online? Sim, sim, a gente tem os cursos online, detecção de microexpressões faciais, é o curso mais vendido do Brasil. Porra, vocês ouviram essa? E tem o curso de linguagem corporal também, só acessar online lá, cursos metaforando linguagem corporal, que você acha tudo lá. Muito bem, quem quiser então, vai lá no canal Vitor Santos, né, Metaforando. Isso aí. Voltamos já.